Salve, salve família, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, chegando pra trazer mais um videozão de Free Fire. E galerinha, no vídeo de hoje, mano, a gente vai estar falando aqui, hoje aliás, né? Vou te falar a data primeiro, 24 de março, cara. Eu tô gravando esse vídeo bem de manhãzinho cedo, pra trazer pra vocês aí as novidades do mundo do Free Fire, incluindo, cara, a novidade principal que chegou agora, que é o passe de elite bem baratinho, certo? Então vamos já entrar aqui no jogo. A gente tá mostrando aí, falando qual que é o nome do evento. Que eu já vou falar, né? O evento foi de truck. E, cara, tá muito da hora esse evento, porque veio muita coisa bacana, tá? Tô aqui na minha conta secundária, ó, aqui, ó. O evento é o Praça do Food Truck, que vai de hoje até o dia 31 de março. Galerinha, vai desculpando um pouco minha voz, mano, é que eu não tô muito legal, tá? É por isso que eu não gravei vídeo. Ontem eu só gravei aquele videozinho do GTA, não tô muito bem, galera. Então, contei com o apoio de vocês aí, pra vocês deixarem aquele like e aquela força aí nos comentários, beleza? Valeu, galera, vamos lá. Mas não é corona, galera, não é coronavírus, tá? Só pra... é um problema aí, meio outros problemas que a gente tem, né? Mas vamos lá, deixa isso pra lá, vamos lá. Praça do Food Truck vai de hoje, dia 24, até o dia 31 de março, tá? Tá chegando hoje. E vem o passe de elite com desconto. Eu tô aqui na minha conta secundária, que não tem o passe de elite. Vamos entrar aqui, inclusive, cara, meu emulador tá todo bugado. Você tá vendo aí que não tá escuro, né? Tá tudo transparente. Mas vamos entrar aqui, vamos ver, tomara que não bugue aqui na hora do evento de gravar. Entrando aqui, mano, como é que tá funcionando esse evento? Esse evento aqui é igual o que já veio, esse Praça do Food Truck. O pessoal tava até falando que talvez viria o passe de elite, mas viria em outro evento, mas não, mano, veio nesse aqui mesmo. Como é que funciona, mano? Se liga só, você gira lá, né, no começo, quando abre, o meu nem apareceu, e vai te dar o desconto, tá? O desconto pode ser até 90%, certo? É o máximo que chega. Eu tive aqui de cara 79, você pode ter aqui 80, pode ter até 90 aqui mesmo, tá? Já de início. Como é que funciona aqui, mano? O que que você vai fazer? Você vai rolar aqui para trás, aqui pro ladinho. Deixa eu ativar aqui a parte aqui do mouse. Porque muita gente no evento passado tava não tava vendo que tinha mais coisas aqui, ó, mano. Tem essa setinha aqui dos dois lados, tá? Você vai apertar, ó, agora apareceu a outra. E você vai vendo aqui o que que tem de diferente, o que que tem de mais, o que que você queira, tá? Olha, mano, essa camisa interessante. Eu acho que eu não tenho essa camisa. Então, você vai escolher dentro da categoria esse Dino Tigre, no caso eu já tenho, essa mulher não faço questão, esse aqui também não faço questão. Então, dessa primeira parte aqui, tá? Que é aqui dos lanches, tá? Tem o emote, tem ticket, incubadora e tal. Eu particularmente não vou querer nada. Aí vamos aqui nas bebidas agora. Nas bebidas, mesma coisa. Aqui é onde está o passe de elite e você vai girando aqui pro lado para ver o que mais que tem aqui que você queira, certo? Aqui nos doces, a mesma coisa, tá? Aí você vai falar: "Ah, mas o passe de elite não tá por 60 diamante, né mesmo?" Mas calma aí, cara. Como é que você vai fazer agora? Para você ter o desconto de 90%, você precisa gastar 15 diamantes, tá? O seu aí pode estar diferente, mas você vai ter que gastar o que está informando aqui para ativar esse cupom, tá? E aí sim ter o desconto total, beleza? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Eu vou pegar, deixa eu ver aqui o que eu não tenho. Vou pegar, acho que essa caixa, não, vou pegar aqui o Arma Royale, tá? Você procura pegar sempre o mais baratinho que tiver aqui, mano, que é para você conseguir aproveitar bem o desconto, certo? Então eu vou pegar esse aqui, o Arma Royale, porque eu não tenho essa arma, tá? Então seria interessante eu pegar ela, ou até mesmo essa aqui. Eu vou pegar essa aqui, que é para me gastar bem menos mesmo, tá? Vou comprar aqui, ó, três caixinhas por 20 diamante, confirmei, pronto, já abriu aqui, ó, tá vendo? Já gastei mais do que 15 diamantes, então já abriu aqui o ticketzinho aqui do desconto extra. E agora eu vou clicar aqui e pronto, mano. Agora sim eu consegui 90% e agora eu posso comprar o passe de elite por 60 diamantes. É assim que funciona. A mesma coisa, mano, você vai fazer nas outras abas, tá? Você escolhe sempre o mais baratinho que tem para você comprar, tá? Aqui na aba de doces. Vamos pegar aqui, ó, vamos escolher aqui o mais baratinho que tem. Tá? O mais baratinho vai ser essa caixa aqui, ó, caixa de outono. São cinco caixas. Vou comprar ela por 37 diamantes. O que aconteceu? Apareceu o cupom e agora eu clico aqui no cupom e ele me dá 85. Agora me deu 85 aqui, mano. A Garena aqui já apelou comigo, hein? Que era para ter dado 90 também. E assim, agora eu consigo pegar aqui, ó, a skin da coelha arruaceira, essa calça aqui que é bem rara, tá? O príncipe, a panela, o emote, tudo isso por esses preços, tudo com desconto. Ah, desculpa, mano. Espirrei. E agora vamos aqui no lanche. No lanche é a mesma coisa, tá? Você vai vir aqui, ó, vai escolher o mais baratinho que tiver.
Vamos ver aqui qual que é o mais barato que tem aqui. É esses 5 tickets aqui. Então vamos comprar aqui eles também para habilitar o desconto aqui, ó. Habilitou. Aí eu clico ali agora. E agora eu consegui 85% de desconto. Então nas duas, no lanches e na bebida. Aliás, aqui ó, nos lanches. Cadê? Aqui ó, nesse daqui que é o dos lanches. Esse é o lanches, né? Eu consegui 85%. Nesse aqui, que era o outro lá, eu esqueci o que que era, consegui mais 85%. E nesse aqui, que é a bebida, eu consegui os 90%, só que eu já gastei. Então agora ele já tá já 100%. Beleza? E aqui agora, ó, o Dino Tigre aqui, ó, 300 Dima, né? E depois eu vou ver o que que eu vou comprar aqui, que eu ainda não sei. Mas, mano, deu de aproveitar legal, já peguei o passe. E agora, mano, é só correr pro abraço, né? Deixa eu voltar aqui, fechar isso aqui. Quem tá, eu tô sem o botãozinho de fechar. Vamos ver o que que tem mais aí. Recarga do emote, né? Pra você fazer a recarga, aí você vai estar ganhando uma caixinha dessa. Fazendo 300 diamantes, você vai estar pegando esse emote aqui, que é muito da hora, muito bonito esse emote. Se você ainda não viu, mano, é muito top, mano. Eu gostei desse emote. O estilo da dança, bem legal. Comenta aí, beleza? Se você achou legal, se você não achou, o que que você achou dessa dancinha. Show? Vamos mais pra frente aqui, vamos ver o que mais que veio aqui de banner. Vamos pôr aqui o encouraçado. Esse aqui eu tô fora. Aqui, mano, a caixa surpresa, que é essa caixinha surpresa que eu acabei de comprar 5 ali por 30, né? Por menos de 30, ó. Aqui só uma é 30, certo? Então ali com aquele desconto eu já consegui bem menos, bem mais barato, tá? E também faltam 3 dias pra isso aqui, mano, pra chegar aí tudo aqui do evento dos Titãs, né? Então aí vai estar completando tudo do evento dos Titãs, incluindo aqui os eventos de login, isso aqui, mano, que você tá coletando aí pra você pegar. Aquelas skins e tal, tudo mais, mano. Show de bola. Mano, meu Free Fire tá todo bugado, velho. Isso tá fazendo tudo doidão assim. Seleção de titãs de 24 de hoje até o dia 28. Pra você acompanhar as lives na buia. E você vai estar ganhando aí, ó. Tá? Aquele veneninho azul e o verde. Pra você estar trocando pelos itens aí. Além de 5 diamantes, beleza? Vamos voltar, vamos ver o que tem mais. Aqui é o fim dos eventos do. As coisas, mano, e o resto tá tudo bugado aqui. Mas deu de vocês entenderem como é que funciona aí o evento do Food Truck, né? Então deixa aquele likezão pra fortalecer. Se não for inscrito, já te convido você a se inscrever aqui no canal. E claro, mano, se possível aí, ó, divulga esse vídeo aí, compartilha com a geral, mano, pra tá dando essa força aqui pro nosso canal. Estamos com pouquíssimas views, cara, porque a gente ficou uns dias sem fazer vídeo aí, mas a gente, quem sabe, logo, logo vai estar voltando, vai estar melhor e vai poder estar voltando aqui para fazer os vídeos, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui.